Harry, se receber isso, estou indo para Sigson Comunicações. Não queria acordá-la porque sabia que ia tentar me impedir. Entenda que essa é a nossa melhor chance. Alguém tem que restabelecer as comunicações. Temos que garantir que as autoridades saibam o que está acontecendo. Não se preocupe. Eu vou voltar. Não vou deixar você e a Claire sozinhas. Escutem,
Temos que restabelecer as comunicações de longa distância. Você está ficando histérico. Pra trás! Tô avisando! Vamos resolver isso amigavelmente. Central de Comunicações. Somente funcionários da Sigson.
Aqui é Diane Verneyne, capitã da Torrens. Estamos com 3 passageiros em um contrato da Weyland Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão imediata para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Aqui é Verneyne, da Torrens. Que diabos aconteceu? Sevastopol, alguém da nossa equipe em trajes espaciais chegou a bordo? Por favor, responda! Sofremos danos com a explosão e vamos sair do espaço da Sevastopol. Os sistemas cairão durante os reparos. Não sei dizer por quanto... Aqui é Waits, delegado federal colonial na estação Sevastopol. Temos uma situação grave aqui. Nossas comunicações externas caíram e precisamos que você envie uma mensagem de emergência. Copiou? Repito. Nossas comunicações de longa distância caíram e precisamos de ajuda. Mantenha a distância e peça ajuda. Comunicações externas desativadas por ordem de Apollo. Instalação offline. Comunicações externas suspensas. Mas que ótimo. Comunicações internas abertas em canais limitados. Tem que ter alguém na estação com quem eu possa falar. Thank you.
Sempre há alguém atrás de você, para ajudar, a cada passo do caminho.
Alô? Tem alguém aí? Se alguém está ouvindo, precisamos de ajuda. Repetindo, precisamos de ajuda urgente. Responda, por favor. Alô? Tem alguém aí? Se alguém está ouvindo, precisamos de ajuda. Repetindo, precisamos de ajuda urgente. Registrar e armazenar a gravação. Acesso limitado, Jason.
Você tá vivo, aqui é a Ripley. Ripley, Taylor, é a Ripley. Estávamos ficando preocupados. Consegui. Onde vocês estão? Estamos em uma estação de transporte, perto da instalação médica. Certo. Samuels, me escute. Não estamos seguros aqui. A Sigson fechou totalmente o local. Seus malditos androides estão matando as pessoas. Isso é impossível. Não condiz com a programação sintética eu primária. Eu vi, Samuels. Acho que a Sigson tem uma ideia diferente sobre sintéticos. E tem outra coisa aqui. Uma criatura. Ela é grande e letal. Ripley, espera aí. Uma criatura? É uma forma de vida, de tipo desconhecido. Uma espécie de organismo alienígena. Ele é extremamente perigoso. Você e a Taylor... Ripley, a Taylor está ferida. Ela foi atingida pelos escombros durante o percurso. Muito grave? Não posso movê-la. Preciso de suprimentos médicos. Temos que tratar e fechar o ferimento. E a Torrens? O rádio está quebrado. Não consigo entrar em contato com a Verlaine. Estamos por nossa conta. Merda. Certo. Tô indo pra aí. Vou te mandar o vagão do transporte. Comunicação não autorizada. Aguarde para falar com o funcionário da CIP. Estaremos com você. Droga. Siga-me, por favor. Você não pode deixar ele inútil.
interromper a tiradora. Aguarde. Por favor.
Thank you.
Preocupações. Acabei de receber sua pergunta. Sim, eu estive no nosso arquivo do retransmissor e estou decodificando uma parte. Estou procurando antigos registros de tripulações que passaram por Sevastopol há algum tempo. Eu sei que você está preocupado, mas isso é passado. Só tem uma coisa que eu preciso saber. Um pacote de transmissão de rotina da companhia, enviado da borda de Tedos antes de uma nave iniciar seu retorno. Não é nada que vá violar alguma coisa. Aqui é o Capitão Dallas registrando o relatório inicial na viagem de volta de nossa jornada a Tedos. Quando chegarmos em casa, quero uma reunião com o coordenador da expedição. O oficial de ciências habitual foi substituído sem nenhuma explicação. O substituto é mais que capaz, tenho certeza. Mas receber apenas 2 dias de aviso prévio por esse tipo de coisa é loucura. Eu só gostaria de uma explicação. Estaremos prontos para a nossa carga quando recebermos a comunicação. Dallas, Capitão da Nostromo, desligado. Thank you.
estava procurando você. Sigson Tecnologias de Comunicação aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Estação que atende a instalação médica São Cristóbal e ao sintético Sigson. Ripley? É você, Ripley? Tente descansar, Taylor. Como ela está? Ela precisa de cuidados. A área médica é perto, mas não quis deixá-la. Eu vou investigar. Verei o que encontro. Fique com ela. Vou tentar consertar o amplificador de rádio. E se essa criatura aparecer? Se esconda. Detectada a violação de segurança não autorizada. Todo o transporte foi desativado por ordem de Apollo.
Fique comigo, Taylor. Ripley foi buscar ajuda.